Fala galera, que sou eu, né? Professor Alexandre. Hoje está com 100 recursos no PET 3, 2021, primeiro ano do ensino médio, física, semana 6, hein? Mas antes de começar a correção, se inscreve no canal, em rumo à 300k, né? Escutei 300k, mole, escrevi assim, para que a gente vai chegar lá, né? E o botão não vai te morder. O pessoal está pedindo uma inscrição, dá um real aí, gente. Bora escrever então, compartilhar e ativar o sininho, que só aqui vocês vão ter correções de PET durante o ano inteiro, avaliação trimestral, diagnóstica, tudo aqui no canal. Bora lá, então, garante 10ão, que PETzinho vale nota, hein? Como vale? Vem, vem. Tema: conservação da energia mecânica. Atividade 1, né, gente? Um bloco de 4 kg de massa, né? E velocidade 10 m, movendo sobre um plano horizontal, choca-se contra uma mola. Como mostra na figura, né? Sendo a constante elástica da mola igual, né, a 10.000 nm, o valor da deformação máxima que a mola poderia atingir em centímetros é. Então, só a gente fazer aqui, ó. Os 10.000 vezes x ao quadrado, né? Por 2, né? Então, vai ser 4 vezes 10 ao quadrado por 2, que é x é igual a 0,2 metros, que é igual a 20 centímetros. Beleza, gente? Então, a resposta só pode ser o desão. 2. Daniel e André, seu irmão, estão parados em um tobogã, nas posições mostradas nesta figura a seguir. Daniel tem o dobro do peso de André, e a altura em que ele está em relação ao solo corresponde à metade da altura em que está seu irmão. Em um certo instante, os dois começam a escorregar pelo tobogã, despreza as forças de atrito, né? É correto afirmar que nessa situação, ao atingirem o nível do solo, André e Daniel terão, então, a resposta ao desão, né? Energias cinéticas iguais aos e módulos de velocidades diferentes, né? 3. Uma moeda é lançada verticalmente para cima com uma velocidade inicial de 6 m, né? Que a altura atinge a moeda. Despreze os atritos, adote o g como 10 metros, né? Segundo ao quadrado. Então, m vai ser igual, né? 6 ao quadrado por 2, m vezes 10 vezes h. H é igual a 1,8 metros. E o 4, né? Na figura estão representadas duas situações físicas cujo objetivo é ilustrar o conceito de trabalho de forças conservativas e dissipativas. Né? Situação 1 e situação 2, tá, gente? Tá tudo aqui, ó. Aí pergunta se as figuras ilustram. Aí eu botei, né, a resposta como razão, né, gente? Então é isso, né, gente? Uma sala de correção de PET 3, 2021, física, primeiro ano, semana 6, hein? Acho que 10ão. Então bora acreditar também em biologia, né? Tudo aí no playlist, ó. Seja feliz que PET sim vale nota, né? Qualquer dúvida pode perguntar aí no, na descrição do vídeo, né, nos comentários. E bora usar meu código Kawai na descrição dos vídeos, né, gente? Bora lá que isso vai dar um super salve, né? E deixa aí no comentário, hashtag meu mexicano rumo a 300k, né? Só juntos que vamos chegar lá. Então bora se inscrever no canal sem parar, hein? Bons estudos!